Vamos lá, tornando. Vamos lá. Vamos fazer a correção da página 96, por favor. Página 96. Posso começar, meninos? Você pode me liberar? É porque eu tenho que ter a gente. Sem correndo bem. Página 96, número 13. Leia a seguir o título e a linha fina de uma reportagem. Idosos têm chance menor de ficarem desempregados. Espera aí, gente. Tem gente querendo entrar. Gabriela e Eveline. Vamos lá. Bom dia, Gabriele. Hoje nós estamos utilizando... Bom dia, professora Tatiana. Bom dia, tio Gil. Vou dar um recadinho rapidinho para não atrapalhar a sua aula. Os amigos Matheus, Caio e Leandra estão na aula? Estavam antes do recreio. Matheus, Caio e Leandra. Faz um sinal de fumaça aí para mim, galera. Caio está. O que que acontece? Esses três amigos não fizeram a avaliação de sexta-feira. O teste. Então, eles têm que vir na escola urgente, pegar o teste, fazer para entregar ao professor, que senão vão ficar sem nota. Mas é urgente. Tá? De repente, eles vão entrar daqui a pouco. Passa o um recado para mim, por favor. Matheus, Caio e Leandra. Tá, não bom, fizeram o teste de sexta-feira. Obrigado, amiga. Boa aula. Meninos, vocês que são amigos de Matheus Mendes, se tem grupo, WhatsApp, enfim, avisa, por favor, tá? É importante. Senão ele vai ficar sem nota. Caio Pimenta, fala comigo. Ainda não voltou do recreio. Para quem está sempre presente, você não está. Caio Pimenta. Você escutou o que tio Gil falou? Escutou, Caio? Fala comigo. Ótimo. Por que que você não respondeu o tio Gil? Ficou deixando ele falando sozinho? Ah, Caio, vou puxar sua orelha virtualmente, hein? Ah, doeu, né? Deboche reinando, né? Tá bom. Mas é sério, tá? Venha pegar a sua prova para depois você não ficar prejudicado, tá bom? Não se esqueça que nós já estamos no terceiro bimestre, tá? É importante. Leandra ainda não entrou, mas Leandra participou das duas aulas anteriores.
Caso alguém tenha contato direto com Leandra, por favor, avise-a, tá bom? É importante. Meninos aí de trás, posso começar? Que ainda ouço vozes. Não, sabe o que eu fico chateada? É que se caso, né, eu ou tio Gil tomarmos o celular, vai ficar com raiva, vai ficar chateado, vai se achar no direito de reclamar. Eu vou prestar. Porque nessa hora, a professora ou a escola nunca tem razão, né? Ah, estou vendo só a hora, estou dando só uma olhadinha e por aí vai, porque desculpa tem de monte. Mas eu toda hora falo da droga do celular. Eu vou trazer uma caixa a partir de quarta-feira. O aluno que trouxer o celular para a escola vai botar aqui em cima. Igual prova de concurso público. Vai desligar e vai ficar aqui em cima. Porque não é possível. Ficar chamando de atenção de marmanjo que tem já bigode, tá de sacanagem, né? Aí eu falo porque eu não sei falar. Eu só sei gritar. Aí eu falo, eu sou grossa. Abre a câmera. Saco. Vamos lá. Idosos têm chance menor de ficarem desempregados, apontam economistas. Estudo que usou dados do IBGE mostra que jovens têm mais dificuldades de encontrar trabalho. Número 13, letra A. Qual é o assunto principal dessa reportagem? Ótimo, tudo bem. Mas, resumindo tudo, qual é o assunto principal? Pode ser trabalho, desemprego, ok. Letra B. Em sua opinião, na verdade, então, essa já seria a resposta pessoal, mas eu quero muito ouvir algumas, por favor. Em sua opinião, por que os idosos têm chance menor de ficarem desempregados? Ótimo. Ótimo, tá ótimo. Excelente resposta. Na verdade, você já viu algumas... Tem até um meme sobre isso, que fala assim, quando você tem 18 anos, você tem a juventude, mas não tem a experiência. E aí você... Quando você já é idoso, você tem a experiência, mas já não tem mais a juventude. Ou seja, há sempre um desequilíbrio. Várias empresas pedem a pessoa nova com experiência. Como é que vai ter experiência se nunca trabalhou, se nunca teve a oportunidade? Então, é exatamente isso. Por isso que muitas empresas preferem os idosos, não por conta da idade, mas por conta da experiência. Pelo fato de já saber trabalhar com aquilo. Eu vou te dar um exemplo que é fatídico. É, hoje em dia, o que mais tem é engenheiro e arquiteto no mundo. O que mais tem. E, no entanto, meu pai ele se formou o segundo grau dele no Henrique Laje. Meu pai é técnico em construção naval. No entanto, meu pai ele é assim, um profissional de ponta na área dele. Ele já chefiou equipes na Petrobras, enfim, vários estaleiros e tudo mais. Então, ele fez o nome dele, mesmo só tendo o segundo grau. Ele hoje trabalha para uma empresa, ele é chefe do setor e os subordinados dele são todos engenheiros. E meu pai não é. Meu pai é técnico, mas meu pai é top naquilo que ele faz. Entendeu?
Mas o meu pai tem 63 anos, já tem mais de 30 anos de serviços prestados nesta área, né, de offshore, plataforma, essas coisas todas. Então, eles querem só a juventude? Não. Eles juntaram a juventude dos engenheiros com o profissionalismo, mas, no entanto, eles precisam da experiência do meu pai nessa área, entendeu? E mesmo meu pai tendo só o segundo grau, mas foi no Henrique Lage, na época era um segundo grau top, fazia prova, aquela coisa toda. E aí, diante disso tudo, meu pai hoje é chefe, os subordinados do meu pai são diplomados, entendeu? Então, é exatamente isso. Muitas das vezes, eles querem a experiência. Porque diploma não é assim. O diploma sozinho, João Guilherme, ele não vai te levar a lugar algum. Precisa haver um equilíbrio. O diploma é importantíssimo. Importantíssimo. É uma ferramenta importante. Mas você precisa se dedicar na área que você escolheu. Não, exato. Não adiantaria eu ter só o meu diploma se eu não soubesse dar aula. Não adiantaria. Tia Deise, com certeza, não permitiria que eu estivesse aqui já há 11 anos. Entendeu? Por mais diploma que você tenha, Tatiana, mas, infelizmente, você não domina a turma, você não passa conteúdo, você não sei o quê, então você pode ir embora. Entendeu? Então tem que haver um equilíbrio. É exatamente... Oi? Caio colocou que o Lucas Vicente foi tomar vacina, por isso ele não está na aula. Obrigada. Obrigada por ter me avisado. Muito obrigada. Por isso que é tão importante as duas coisas andarem juntas, formação e experiência, entendeu? Então, é isso. A resposta aí seria pessoal, no caso. Na letra C, observe a forma verbal tem no título. Quem foi meu aluno no sétimo ano, nós demos essa matéria de acentuação do verbo ter, conter, deter, que o verbo ter, conter e deter, no singular, ele possui acento agudo. E no plural, ele tem acento circunflexo. Quem foi meu aluno no sétimo ano, eu dei esta matéria. E aí, em seguida, analise as informações abaixo sobre concordância feita e assinale a opção correta. Na letra C, qual seria a opção correta? Muito bem, Ana. Na primeira opção, a forma verbal tem, terceira pessoa do plural, concorda com o sujeito, idosos. É aquilo que eu disse antes. O verbo ter, deter e conter é a acentuação que o modifica de singular para o plural. Tá bom? Pessoal de casa, vocês entenderam? Sim. Ótimo, obrigada. Vou botar aqui. Letra D. Por que a forma verbal apontam presente no título da reportagem está no plural? Muito bem. Para concordar com o sujeito, economistas. Então, para... Espera aí que alguém está falando aqui. Deixa eu ir lá ver. E Vitória Andrade não está conseguindo entrar porque a internet dela está muito ruim. Ok, tudo bem. Obrigada por avisar. Tanto de Lucas quanto de Vitória. Obrigada. Tá bom? Caio Pimenta, eu não sei te responder isso, mas eu posso ver isso agora para você. Tá? O negócio da prova. Tá bom? Eu vou lá ver isso. Espera aí. Oi, Pimenta, tá me ouvindo? Eu
prova foi na sexta-feira, tá? Então, devido ao atraso, você pega a prova hoje e entrega amanhã, tá bom? A frase minha como curiosa, mas não é comigo. A palavra seria intensidade. Agora, por que falou com 9 de efeito, sim, 9 de efeito? Não sei. Deixa aqui. Eu vou te explicar. Nada. Tudo bem. Pessoal, eu vou ficar com a câmera desligada, porque como todos estão percebendo, a minha câmera está muito ruim. E com certeza a visualização disso causa até dor na vista, né? Então, e como a nossa aula também já está mais para o fim do que para o início, aí a gente não vai mexer nisso agora não, tá bom? Então, vamos lá. Letra E, qual é o sujeito da forma verbal usou na linha fina da reportagem? Idosos têm chance, perdão, estudo que usou dados do IBGE. Vamos fazer de conta que a frase seria que usou dados do IBGE. Qual é a forma verbal do verbo usou? Não, a forma, o nome. Qual é? Não. Qual é a palavra que está como sujeito? O sujeito do verbo usou? Muito bem. É verdade. Obrigada por ter avisado. Não, mas eu parei na letra D, né? Para concordar com o sujeito economistas, não é isso aqui? Então, peraí. Letra E. Pronome. Lembrando, pessoal, pronome relativo é uma matéria que nós já demos. O pronome relativo, o pronome em si, ele tem a função de substituir um nome. Então, o pronome relativo, além da substituição, ele evita a repetição da palavra anterior. Então, aqui é um estudo que usou dados do IBGE. Então, qual foi a palavra que ele tão ser repetida? Estudo. No entanto, esse que está funcionando como sujeito do verbo usou, tá? Letra F. Por que esta forma verbal está no singular? Porque está retomando o sentido do estudo. Retoma o sentido da palavra estudo. Retoma o sentido da palavra estudo. Agora, só um minutinho, por favor, que eu estou resolvendo uma coisa aqui, com gentileza. Eu já vou. Pessoal de casa, um minuto, por gentileza. Eu estou pensando, acho que sim, querido. Eu acho que
João Guilherme, troca lá para mim. Oi. Ei, parou, por favor. Um minuto. Ai, Senhor. Ei, por favor. Gente, quem vai ficar agora? Gente, 10 para as 11, a Andiara quer entrar. Obrigada, amor. Ei, por favor. Pode deixar. Ei, pessoal. Só um minutinho, por gentileza, porque eu estou fazendo uma coisa importante.
Na volta, pessoal. Bora só pedir pronto, queridos. São 10h52, nós temos praticamente 20 minutos. Dá sim, não, embora nada, dá tempo de passar um para casa rapidinho. Dá sim. Não, nada de livro. Ó. Mas dá para quarta-feira. 1º de setembro, acabou o teste. Calma aí. Graças a Deus. Viu que beleza? Sim, E quarta-feira? Geometria? Vamos lá. Ei, por favor. Vou passar só o número um, porque o número um vale por vários. Da Fundação Getúlio Vargas, hein? Vamos lá. Tem gente falando. Vamos embora. Bora, João Guilherme. Ei,
Ah? É porque eu subi um pouquinho. Espera só um instante, por favor. Tá? Um minuto. Já volto já. Assim, eu já volto com ela. Sim. Tudo bem,
João, depois me dá o lápis, por favor. Pega também o da mesa de Adam, que também é meu. Pega aí, na mesa de Adam, e me dá. Isso. Esse é o melhor. Oi. Quem? Pode, 11 horas. Eu vou botar a sua presença também nessa. Tchau, meu amor. Fica com Deus, tá? Até quarta. André Luiz está aí? André Luiz? Quem não me responder que estiver em casa, eu vou dar falta nessa aula, hein? Beatriz Gomes? Você está em casa, Ana Luísa? Bia Gomes está aí? Estou aqui. Ah, tá. Obrigada. Para mim, eu estava muda. É porque eu tirei o fone por um segundo aqui. Para tá aí, Pimenta, está aí? Está aí respondendo o chat? Vai levar falta, hein? Davi, tá aí? Ah. Gabriela, Vitória, tá aí? Estou, professora. Obrigada, amor. Gabriela e Eveline entrou nessa aula, nas outras duas. Eu. Obrigada, amor. João Gabriel, tá aí? Professora, Caio e João Gabriel estão presentes. Tá no chat, né? Obrigada, querida. Depois os meninos estão aqui. Depois João Pedro Portela, tá aí? Não? Falta, hein? Ei, João Pedro Goulart está aqui, Vidipó também. Júlia Marinho. Aqui. Obrigada, Júlia. Júlia Passeri. Júlia Passeri está aí? Não? Falta, hein? Cailori está aqui comigo. Leandra.
Professora, a Júlia Vassari tá falando no chat que tá presente. Meu Deus do céu. Obrigada, querida, por ter avisado. Leandra, tá aí, gente? Letícia já tá aqui comigo. Lucas Vicente foi tomar vacina. Luiz Gustavo também faltou. Um instante, por gentileza. Michael Roberto, tá aí? Tá? Maria Eduarda entrou nessa? Não? Matheus Mendes entrou nessa? Não? Nicolas Gabriel, tá aí? Eu. Nicolas, espera aí, fica aí com o microfone aberto, que eu vou te responder agora. Nicolás. Nicolás, vou te passar agora, tá? Tá bom? Tá. Aí. Vai chegar aí agora, em você. Aí você mesmo fala com ela, tá bom? Pronto, tá, obrigado. Vamos continuar. Pedro está aqui comigo, Renan... Sara Pontes, está aí? Estou aqui. Obrigada, minha flor. Vitor está aqui, Vitor Rocha, Vitória também. Vitor Costa assistindo essa aula? Então, faltou também. Vitória de Andrade, está aí? Estou aqui, professora. Então, tá. Não estou. Queridos, excelente semana para vocês. Até quarta, tá? Tchau. Bom com Deus. Obrigada por hoje, pela participação. Bons tempos. Deus abençoe. Não, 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 não